Em ocasião do desfile de 7 de setembro, a região da Esplanada dos Ministérios sofrerá alterações a partir das 23 horas desta sexta-feira, dia 6. Segundo o Departamento de Trânsito do Distrito Federal, não haverá nenhum tipo de circulação na Esplanada dos Ministérios, tal qual seus estacionamentos. No sábado, dia 7, a partir das 5h30 da manhã, a via N1 estará fechada para o desfile, assim como os túneis de acesso ao Itamaraty e à Catedral. Como alternativas para quem for comparecer ao desfile, ônibus circularão até às 8 da manhã e os veículos serão desviados para os estacionamentos dos anexos ao longo da S2 e a STF. Caso sejam estacionados em local proibido, os veículos poderão ser recolhidos. TV Suprem. Para uma nova consciência, uma nova televisão.